Itaperuna é a melhor cidade do Rio de Janeiro para viver. A constatação foi feita pela FIRJAN, Federação das Indústrias do Estado. O município é dotado de uma ampla rede pública escolar formada por instituições federais, estaduais e municipais de ensino, que atende diferentes níveis de escolaridade. Itaperuna também possui o comércio mais desenvolvido do noroeste do Rio de Janeiro e atende um enorme fluxo de pessoas diariamente. Isso proporciona a geração de empregos e renda para o município. Profissionais liberais altamente especializados prestam serviços de qualidade em todos os segmentos. Aliando tudo isso à excelente infraestrutura e à pujança do setor do agronegócio, Itaperuna é uma das cidades mais prósperas do Rio de Janeiro e considerada a melhor em qualidade de vida.